E aí, meu nome é André, tudo bem do lado de cá? Espero que esteja tudo bem do lado daí. E eu lhes trago Icarus. E sobre o game, é um jogo de sobrevivência PvE baseado em sessões para até 7 outros jogadores cooperativos. Ele foi desenvolvido pela RockWatts e mais informações estão na descrição desse vídeo. E ajuda nós, inscreva-se, deixe seu like, seu salve. Isso ajuda a alcançar mais pessoas e fortalecer o canal no YouTube. Então, separa a pipoca, fique confortável. E vamos lá. Play. Vamos lá. Aqui a gente pode personalizar nosso personagem, né? Vou mexer aqui nele todinho. Eu vou deixar padrão, mas pode fazer o que quiser aqui com o personagem, né? Personalizar cores, né? Da roupa. A gente pode pôr o nome. Vai que é isso. Errei tudo ali, hein, meus amigos? Confirmar? Vambora. A gente não enrolar muito, né? Prospects. Vamos lá. Forget everything you thought you knew about Ah, Icarus. tá. Agora a gente clica It's aqui. changed. E vai lá, né? Vambora. There's a heap of Tem prospectors que heading clicar this num way. planeta, né? Pra gente ir And the em UVA Prospects. wants boots on the Vamos lá. ground, so they know Lá what to tem as nossas expect. arminhas aí. Acho que a gente pode They're fabricar sending armas aqui, é mais ou menos contractors isso. into regions no one's mapped yet. What I do know is the air is poison. Everything's trying to kill you. Não And é, meus you amigos, que ele wanna go vai to ter em português, mas parece que tem You 49% got your reasons, I da guess. tradução do jogo At ainda, não least you tá won't be completo. there Então, long. eu coloquei em And the português, mas muita UVA coisa pode ain't estar, letting né, em up. So, inglês, porque good luck. 49%, né? You'll E é só need em it. game por enquanto. Alright. Mas até o final, com certeza, vai estar completa a tradução, né? Até o lançamento final. Só que a gente tem que. Acho que tá carregando, né? A gente está viajando lá para o planeta. Aí carregou, vambora. Preparando a geometria. Aguarde. É todo um processo para chegar lá no lugar, né, meus amigos? Esse é o Beta 2 também, né? Teve o Beta 1, não sei se foi semana passada ou semana retrasada. E esse aqui é o segundo Beta do game. Acho que chegamos aqui. Vamos na nossa nave aqui. E lembrando que ele é um beta também, né? Então pode ter vários erros aí, bugs, né? Uma demonstração do beta aí, ver como é que tá o jogo, né, meus amigos? Nós Good luck, chegamos. friends. Olha. You've only got a little Olha o time. mundo do jogo, meus amigos. Be Que smart. isso? Keep safe. Bonito, né? Come back alive, if you can. A gente pode colher. Vamos colher as coisas aqui.
Colher, é, tá mandando colher. O negócio é colher aqui, meus amigos. Vambora. E depois que a gente colhe, a gente faz o quê mesmo? Né? Eu nunca joguei o jogo, meus amigos. É a primeira vez, então vocês podem ver um loot de nobices pela frente, né? Pedra? Ah, a gente pode pegar pedra também, ó. Ali a gente precisa, para quebrar aquela pedra, a gente precisa de uma ferramenta diferente, né? E nosso inventário é onde? Vou apertar o... Ah, é aqui, ó. Então temos um monte de coisa aqui. Ah, tem um crafting aqui. Ah, tá faltando pedra pra gente fazer esse. A gente tem uma árvore de técnicas, né? A gente pode ir melhorando ela também, ó. Interessante isso aqui, hein? Talentos, né? Temos talentos. Vixe, é muita coisa pra explorar aqui, hein, meus amigos. Vou pegando aqui. Temos que pegar pedra, né? Cadê pedra? Tem uma pedra aqui, ó. Pra gente fazer nossa primeira ferramenta. Vamos ver se dá pra fazer já crafting. Não, ainda não dá. Falta uma pedra. Não, na verdade tem que pegar um monte de pedra, né? Que são duas ferramentas. Tem pedra aqui. Agora vamos ver aqui como é que tá crafting. Ah, agora a gente pode criar. Como é que cria? Eu não sei como é que cria agora. Control. Isso aqui é o E, o F. Pô, a gente não pode grafitar ainda. Ah, tá aqui o botão, ó. Você é cego, é? Tu é cego? Podemos criar esse outro aqui também. Inventário, a gente... Tem que saber como é que a gente equipa isso, né? Esse é o problema, meus amigos. Esse é o problema. Como é que a gente... Não tô sabendo como é que a gente... Agora eu não tô vendo mesmo, não. Agora eu tô cego, não. Ah, já... Já equipa sozinho. Vamos ver isso aqui, se a gente pode... Ah, não, isso aqui é machado. Acho que isso aqui é pra quebrar pedra, né? No caso, esse aqui. Então, vamos ver se a gente consegue quebrar essa pedra aqui. Ah, agora consegue, ó. Agora a gente pega pedra com maior facilidade, né, meus amigos? Aí ela quebra a nossa... Vai quebrar, ó. Quer ver? Ela quebrou. A estamina que acabou, né? Agora como é que a gente troca de arma? Ah, no 2. A gente pode quebrar uma árvore aqui, ó. Aí, ó. No caso aqui, você já vai batendo e já vai coletando os itens, né? Olha lá. Subimos de nível. Subimos de nível, meus amigos. E
depois que a gente sobe de nível, a gente pode fazer o quê? Ah, aqui a gente pode ver a árvore de técnicas. Campfire. A gente pode criar, tipo, uma fogueira, né? Tocha. Ah, podemos criar um arco aqui também, ó. Beleza. Talentos. Nossa, essa árvore de talentos aqui que a gente tem que olhar muito, né? Construção. Nossa senhora, muita coisa. Combate. Meu Deus, isso aqui a gente tem que observar muito bem isso aqui. Vamos ver se dá pra gente craftar o talentos aqui. Nossa, olha o talentos. Sobrevivência. Essa nossa estamina aqui, que precisa muito de estamina, né? Ah, a gente pode criar aqui, ó. Criamos uma arma. Uma tocha. Aí. Número 3. Só que a gente ainda não tem... Não tem flecha, né? E como é que cria flecha agora? Esse é o problema, meus amigos. Esse é o problema. A gente ia dar uma caçada aqui agora, mas não sei como é que... Como é que cria flechas, né? Será que a gente tem que ir na técnica aqui? Ah, ainda tá fechado aqui. Acho que tem que subir mais um nível pra criar flechas, né? Pode ser isso, meus amigos. Então vamos voltar aqui. Vamos ver a nossa tocha, né? Só que ainda a gente não pode... Ah, a gente tem que fazer o fogo primeiro, né? Eu tô achando. Vou coletar aqui. Vou coletar. Cadê pedra? Porque pedra acabou. As pedras acabaram, então vou coletar pedra. E nós tá com fome, cara. Tem isso aí. Com sede, com fome. Opa, deu uma travadinha. Pegamos um negócio diferente ali. Estamos ficando com fome, isso que eu tô vendo. Fome, sede. E cadê nossa nave, hein? Eu nem sei onde que ela tá mais, meus amigos. Perdi minha nave todinha. Ai, meu Deus. Ah, tá lá, ó, lá. Tem um bicho ali, correu, ó. Queria matar ele. Será que a gente tem um mapa? Eu queria ver água, né? Não dá pra ver muita coisa aqui no mapa, não. Acho que a gente pode encontrar água. Vamos ver se ele por ali a gente acha. Porque no momento aqui parece que eu tô mais com sede, né? Comente, meus amigos, o que vocês estão achando do Ícaros, o que vocês estão achando do vídeo. Comente, seu comentário é muito importante para nós. E ajuda nós, inscreva-se, deixe seu like, seu salve. Isso ajuda a alcançar mais pessoas e fortalecer o canal no YouTube, meus amigos. Ah, tem água lá, ó. Agora não sei se a gente pode beber, né? Não tem não, eu vi errado, achei que era água. Ixi, Maria, tá acontecendo alguma coisa aí. Oh, matamos o bicho aqui. Tá dando um vento aí, meus amigos.
Tá dando um vento aí, só corre, cara. E agora eu tô perdido também. Vixe Maria, nós vai morrer. Nós vai morrer, tá dando um vento muito louco aí. Agora eu não sei cadê nossa nave. Eu só sei que eu tô com a minha caça nas costas aqui, meus amigos, e correndo. Ai, meu Deus do céu. Olha a ventania. Só que eu tô perdido, eu não sei cadê minha nave, né? Eu não sei cadê ela. Dá uma volta aí pra ver se a gente acha ela. Acho que ela tá por aqui, ó. Enquanto isso, eu vou colhendo as coisas, né? Vamos ver aqui, apertar o M. Ah, a gente tá aqui, né? A gente tá aqui, será? Vamos ver se é isso mesmo. Ela tá aqui, ó. Vambora. Também que tá vindo pro lugar errado. É, a renderização dos gráficos ainda não tá ok, né, meus amigos? Não tá ok ainda a renderização dos gráficos. Dá pra ver que tem hora que ela... Ó lá, demora pra aparecer, né? Estamos chegando nela aí. Estamos chegando nela. Eu não vou deixar minha caça pra trás de jeito nenhum. Olha lá, olha lá. Vamos lá. Interessante o Icarus aqui, o jogo de sobrevivência. Pra quem gosta de jogo de sobrevivência, né? Tá se mostrando um jogo muito interessante. Como é que a gente entra? A gente entra aqui. Agora vamos largar a caça, né? E como é que a gente larga a caça? Ai, ai. Drop. Agora vamos entrar aqui dentro que o bicho tá pegando. A gente não consegue entrar? É isso? Ah, ele é nosso... Ele é nosso baú, né? A nave aqui. Ah, a gente tem que construir uma faca pra gente poder... O que é isso aqui? É, pra gente poder... Só que eu não sei como é que esconde aqui dentro, né? Como é que entra dentro da nave. Eu ainda não aprendi. F. Ah, não. A gente pode entrar, né, dentro da nave ali, mas eu não quero entrar dentro dela agora, eu quero explorar mais. Vamos ver aqui. Vamos ver se a gente sobe de nível. Vamos ver se a gente sobe de nível pra me fazer a faquinha. Faquinha, tem que fazer flecha também, né? Eu matei aquele bicho ali, foi na sorte, né, meus amigos? Será que tá contando a experiência? Deixa eu olhar. Ah, tá sim. Tá contando a experiência sim. Quebrar o que? Vamos quebrar a pedra aqui agora. Olha lá, nossa água aqui tá ruim, cara. Eu não sei, nem não tem água aqui. Ah, peraí, ainda tá com a arma errada. Oh, meu Deus. Eu vou só tentar subir de nível aqui pra criar faquinha pra nós... É... Cortar a nossa caça ali, né? Abrir a nossa caça.
que a gente vai subir de nível, hein? Já sei que a gente tá ficando com sede, cara. Water. Será que tem água? A gente não tem água. Fibra. Vai ter que voltar pra estação, porque eu não descobri água ainda, né? Eu não descobri água ainda. Aí, subimos de nível. Cadê a nossa nave? Tá aqui. Ah, a gente pode criar aqui. Vamos criar uma faca aqui. A flecha. Né? Agora vamos pegar aqui. Como é que a gente equipa a faca? Vamos ver aqui. Inventário. Ah, tem que craftar, né, meu filho? Vou criar um monte de flecha aqui. Aí, beleza, é nóis. Agora, cadê a faquinha? A faquinha é o 5. Pegar tudo. E a gente pode comer? A gente pode comer? Vamos ver. Consome. Olha lá, a comidinha foi bem, né? Mas a água aqui, eu não achei água. Vamos pegar aqui. O F. Retornando para a estação. Se a gente ia morrer de sede, né? Oh, meu Deus do céu. Vamos retornar para a estação. Mas parece muito interessante o Icarus, né? É porque, assim, eu não descobri a água, né? Eu não descobri a água, meus amigos. Então, esse é o problema. Aí, será que se a gente voltar... Vamos voltar aqui para ver. Eu não sei se a gente voltar, a gente volta tudo do zero de novo. Vamos ver. É uma forma também da gente ver o que aconteceu, né? E tentar de novo, achar água, né? Andar certinho, né? Porque ali eu meio que atrapalhei porque eu não achei a água. Eu tinha que correr atrás de água, né? Meu grande problema ali foi a água, meus amigos. Mas é a primeira vez que eu tô jogando, né? Como é que eu vou saber ali que a gente tem que correr atrás de água? Primeiro, né? Aqui tá carregando, né? Tem que esperar carregar primeiro, meus amigos. E ele demora um pouquinho, né? Pra carregar, tem isso. Parece muito interessante o Icarus, né? Pra quem gosta de jogo de sobrevivência aí. Parece ser um jogo muito bom. E comente aí, você gosta desse estilo de jogo? De sobrevivência? Dê seu comentário aí, meu amigo. Vai preparando a geometria. Eu acho que a gente volta tudo do zero. Vamos ver se a gente voltar. Se a gente voltar, né, com os nossos materiais, tudinho é bom. E já com o que a gente conseguiu, né? Com o craft, com a tecnologia que a gente já conseguiu. Se for, é muito bom, né? Agora, se não for, a gente tem que montar uma estratégia de não faltar as coisas, né? Água, essas coisas. Mas eu acho que de toda forma, quando vem aquelas tempestades, aquelas coisas lá, a gente tem que voltar pra base. Porque senão a gente morre. Pelo que eu tô entendendo do game aqui, meus amigos. Vamos chegando aqui. Ah, não. A gente volta do zero. Ah, não. Mas já tá tudo criado aqui. Ok. Menos mal, meus amigos. Menos mal. Menos mal. Já tá tudo criado aqui, ó. Menos mal, então ok, né? Estamos descendo aqui pra nossa... E a gente volta tudo cheio. Tudo cheio. No caso aqui... Mas só que coletar, eu acho que a gente tem que coletar tudo de novo. Porque quando a gente vai pra base, a gente deixa tudo lá, né? Deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo, deixa tudo lá. Por exemplo, para craftar, ó, precisa de pegar tudo de novo, meus amigos. Mas é uma forma de não morrer, né? É uma forma de não morrer. Você vai lá para a base, eu acho que você deixa todo o material lá.
Ah, interessante o jogo. Pelo menos o que você fez, você não perde, né? Seus talentos, árvore de tecnologia, as armas que você criou, né? Eu não sei se isso é só no beta pra testar ou se vai acontecer isso no jogo full, né? Esse aqui a gente precisa de... Vou pegar a pedra aqui. Aqui. O duro... O problema é achar água. É, primeiro eu vou só pegar aqui. Mas acho que a primeira coisa que tem que fazer aqui, meus amigos, é atrás de água, né? Com certeza. Vamos pegar o I aqui. Ver se a gente consegue craftar. Vamos craftar a faquinha. Ok. Esse aqui é pra pedra, né? Olha lá, o nível também, né? A gente volta no nível 2. Agora vamos dar uma volta aí. Ver se a gente acha água. Vamos ver se eu consigo aqui. É, craftar. Ainda não, tá faltando madeira. Ó um lobo ali. Ó um lobo ali. Nossa, eu precisava de matar aquele lobo, hein? Deixa eu ver se eu pego madeira aqui. Vai, cara. O cara não cai, velho. Agora vamos ver se a gente faz o arco. Ainda não. Acho que agora sim, hein? Craft. Ainda não. Que isso? Quer saber de uma coisa? Vou ver se eu consigo. Agora dá. Temos uma... Vamos ver se já equipa aqui o... Ah, a gente tem uma, ó. Tá vendo? Que legal. Agora vamos ver se a gente dá uma volta aqui, ver se... Acho que não vai dar tempo de achar água, meus amigos. Vai dar aí o tempo do vídeo já. Mas eu acho que a primeira coisa aqui é encontrar a água mesmo. O duro é encontrar ela, né? Mas tem que dar um jeito de achar água. Né? Tem que dar um jeito de achar água aqui. Meus amigos, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? E mais informações sobre o Icarus aí, que é o jogo de sobrevivência. É, caso você interesse nele, tá tudinho na descrição aí. É, deixei tudo na descrição, a página no Steam, tá tudinho pra você. E ajuda nós, inscreva-se, deixe seu like, seu salve. Isso ajuda a alcançar mais pessoas e fortalecer o canal no YouTube. Então é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado demais e se conferindo a demo aqui, né? Um grande abraço a todos e até a próxima. Valeu, é nóis. Tamo junto.